my God, wow, take him out. Let me take a shot. I'ma sit down, get a drink, let you go. Música de assalto. É algum tipo de monstro. Peraí, não é um monstro. É só um homem usando ombreiras. Só é um super vilão com estilo assim tão ultrapassado. Parado! Volta já, Brett! Quero todos os agentes no local imediatamente. Agentes Grucci se aproximando rapidamente. É. Peraí, quê? Do que você chamou a gente? Grucci, sacou? A união de Gru e Lucy. Grucci. Haha, gostei, mas não muito. Não gostei. Ele está fugindo. Isso é o que ele pensa. Prepare-se. Me preparar para o quê? Olá, Gru. Oh, que tal isso? Oh. Ah, meninas, toma. Duelo de dança. Mona. Isso não acabou. Vamos todos cantar parabéns.